Eu, como diretor da divisão profissional da Wella aqui em Portugal, tenho o imenso prazer de apresentar-lhes a vocês pela primeira vez uma produção de um livro de moda feito em Portugal com modelos portugueses, com cabeleireiros portugueses e com um fotógrafo português. Bom, o trabalho que vocês vão presenciar esta noite é um trabalho fruto de 7 organizações nacionais, que são a empresa Hair, o grupo Hair, Lauren Gesão, Lirio Hair Group, Maria José Abreu, o team Sérgio e Margarida e o espaço. Trata-se, pois, da primeira produção feita a nível nacional. O que vocês vão presenciar hoje é apenas uma pequena amostra de todo o trabalho que está detrás disto. Nós convidamos 7 organizações nacionais que vão apresentar hoje o seu estilo próprio, a sua interpretação da moda aqui em Portugal, com um estilo próprio, profissional e diferente. Quero agradecer também o trabalho feito pela equipa de marketing da Wella Portugal e a equipa técnica. E também quero dar as graças ao senhor Carlos Ramos, acho que é o fotógrafo mais profissional que existe hoje em dia em termos de moda. Bom, a Wella, nós vamos continuar com este projeto, vamos a continuar a apoiar aos profissionais aqui em Portugal, porque uma coisa vai ficar muito clara depois de hoje. Há estilo, há moda e há qualidade. Não sempre temos que ligar para fora para trazer a qualidade aqui dentro. Portugal tem muitos bons profissionais e o trabalho desta noite é fruto desta qualidade. Muito obrigado para todos vocês para assistir ao nascimento do Portuguese Hairfashion Dictator. Um forte abraço a todos vocês. Muito obrigado. Juliette.
só um instante, cada uma delas aqui representada por um profissional que, acompanhado por uma manequim, nos apresentará a sua proposta. O primeiro cabeleireiro é representante da Casa Ayer. Com 50 anos de idade, este profissional conta já com 40 anos de carreira. Fez a sua formação em design na Escola António Avoio e, ao longo da sua vida profissional, já participou em inúmeros trabalhos de beneficência. Participa também na criação de penteados para peças de teatro, nomeadamente no Teatro Dona Maria II e no Teatro de Cascais. A Casa Aérea não dispensa a presença deste profissional nos bastidores dos seus desfiles. Fábio Fechó, que irá pentear a manequim Wanda Santos, vestida pela Casa Aérea.
Hairfashion Dictators foi o único projeto que o seduziu e que o motivou a quebrar em si um pacto de 12 anos. A manequim por ele penteada é Silvia Ribeiro, vestida de Joseph, pelo espaço. Thank you.
contínuo e constante, Laura não perde uma oportunidade para se valorizar profissionalmente. Quebrando o cotidiano de entrega à beleza da mulher no seu salão, Laura participa regularmente em seminários técnicos para profissionais de cabeleireiro e fashion shows. Laura irá pentear a manequim Patrícia Maciel, vestida de Joseph, pelo espaço. Thank you.
15 anos. Sem consciência do início de carreira, Rosa Alexandre decidiu-se por uma profissão que à data se começava do nada. A força de vontade e o empenho fizeram desta profissional uma das mulheres mais solicitadas para a interpretação em palco das tendências da moda internacional. Talhada para trabalhar em grupo, é naturalmente líder de uma equipa de sucesso. A manequim que Rosa Alexandre irá pentear é Cláudia Fernandes, vestida pelo espaço. Thank you.
profissional dedicou 33 dos seus 48 anos à sua profissão. Com uma sólida formação profissional na Alemanha, Maria José Abreu é uma das melhores protagonistas da área de transformação de cabelos em Portugal. O seu currículo conta com diversos prémios obtidos em campeonatos nacionais e internacionais. Profissional dedicada, para de tudo e todos, para, a favor da causa, preparar uma apresentação para colegas ou público em geral. Maria José Abreu irá plantear a bem-vinda Joana Leandro, vestida por Jean-Franco Ferré, pelo espaço.
professor exímia aliada à tecnologia obtendo resultados invejáveis. É constantemente solicitada para seminários técnicos, fashion shows e passagens de modelos. A Margarida Vicente vai pentear a manequim Adriana Iria, vestida Ellen David, pelo espaço. Thank you.
A partir de agora já não é o que é.
a partir de hoje, e espero que isto seja de exemplo para os vossos parceiros, haja a iniciativa de criar para a mulher portuguesa moda em Portugal com cabeleireiros portugueses. Penso que a Wella está de parabéns, todos aqueles que participaram neste livro estão de parabéns, e vocês todos gostarem aqui a assistir ao acontecimento histórico estão de parabéns. Uma grande salva de palmas para vocês. Vocês não imaginam o trabalho que isto deu e o investimento que a Wella fez. Mas isso fica para depois. Bom, em primeiro lugar, vou chamar aqui ao palco as pessoas que colaboraram diretamente neste espetáculo hoje. Em primeiro lugar, são os 7 manequins que vos receberam com o livro na mão. Quem não quis ver foi porque estava apostado para ter um bom lugar aqui. Chamar as pessoas que realmente colaboraram de uma forma muito ativa aqui no contato deste projeto, que estiveram aqui hoje convosco e que, para além de estarem aqui hoje a sofrer em cima do palco, sofreram muito por estar presentes no livro. Começo por chamar uma organização que está representada por um indivíduo chamado Jó, um indivíduo com muitos anos de atividade, muito bom profissional. Jó, podes vir ao palco, por favor? Um grande salve de palmas para Jó. Uma referência. Era suposto que havia alguém a ficar um grande feliz. Uma grande organização vai dizer qualquer coisa. Normalmente é os primeiros. Quem é que veio ficar aqui a fazer o Jó? Ninguém? Oh, meu Deus. Que surpresa. Jó, o que é que eu faço? O que é que eu faço? O que é que eu faço? Chamar o próximo. That's for you. Em seguida vou chamar o Filipe, que representou a organização AIR. Também uma referência. Filipe, AIR. A nova geração. Já está combinado, mas já tem uma passeira também. Bom, em terceiro lugar, a organização Laura Nijazão. Quanto é que ela despediu? Tem aqui uma grande parte. O nosso amigo internacional, o
non-conformistes. É mesmo um momento histórico, ok? Portanto, vão perdoar e vocês exaustivos. Para além destas pessoas que vocês veem aqui, estas caras bonitas todas, estes super profissionais que vocês têm à vossa frente, colaboraram imensas pessoas connosco. Aliás, a ideia foi esta. Nós queremos fazer uma coisa muito boa, então vamos rodear os melhores profissionais que existem em Portugal. Está tudo muito chique, está bem para cima. É assim, eu tenho que agradecer ao Carlos Ramos, que é um dos melhores fotógrafos, se não o melhor fotógrafo deste país em termos de moda. Não sei se ele está aqui, porque ele tem outro a fazer e não sei se chegou a tempo. Carlos Ramos, estás aí? Se estás aí, levanta o braço. Não está, o Carlos Ramos atrasou-se. Atrasou-se. Pronto. Uma grande salva para o Carlos Ramos. Uma grande salva para ele. Ele está cá, mas é que não se estivesse. Pois não posso deixar de agradecer o grande empenho do António Carreteiro, que é um dos melhores homens em Portugal a fazer maquiagem. E que maquiou as meninas que apareceram lá no Portuguese and Fashion Dictators, maquiou com os outros meninos hoje. Também não está cá, porque eu não sei se... Ah não, eu tenho que estar cá com o António. António, eu tenho a certeza que o António que está cá. Não, não, não. Não está? Não? Foi-se embora, fugiu. Ok. Depois quero também agradecer... a uma empresa que é a nossa fornecedora, mas que se dedicou de corpo e alma a este projeto, que fez o design gráfico do Portuguese and Fashion Dictators, chama-se Dictators. Eu queria que chegasse aqui alguém do Dictators em cima deste palco. Eles passaram noites a fazer este livro. Não tiveram férias, eu também não. Eu também não conheço. Quem é que veio do Dictators? Não vem ninguém. Ah, então. Ah, você ainda não. Aliás, ainda quero conhecer. Diz que entrega as coisas um dia, entrega 24 horas depois. Ok, mas há uma palmas para ele também. Mas para você não tem problema. Bom, depois não querem saber um monte de gente que acreditou neste projeto. Foi incrível porque eu pensava que os protocolos de parceria que nós fizemos com algumas grandes empresas deste país eram extraordinariamente difíceis. Mas foram extraordinariamente fáceis por uma razão muito simples. Quando se começou a explicar o que é que se ia fazer, as pessoas queriam, de facto, entrar nesta situação. E então, eu quero agradecer o grande empenho da Luca Lee. Obrigada a nós. Obrigado, Gi. A Gi está aqui. Eu sei que a Gi está aqui. Gi, onde é que está? Gi. Está lá atrás, ok. A gente espera um bocadinho, ela vem aqui à frente. Ó, oh, Gina. Vocês têm que esperar. Já esperam um bocadinho, vamos esperar mais um bocadinho. Gina. Vocês vão ver que merece a pena esperar. Ó, Gina. É um grande profissional. Depois quero agradecer, não penso não chegar ninguém, a atriz do Cruzeiro de Portugal e que trouxeram a nossa amiga Juliette aqui. Sem condição, que ela estava aqui a cantar connosco, não sofreu nenhum acidente de avião. Prova que viajar para Portugal, especialmente se for através do turismo Cruzeiro, é ótimo. Depois quero agradecer à MCA, que é a produtora discográfica da Juliette, dos Além Mar. Maria Luís, está aí. Maria Luís. Não está cá o presidente, que é o Pedro Gaspar, mas está cá a Maria Luís. Maria Luís, anda cá. Maria. Fugiu também? Não, fugiu. Ok, Maria Luís fugiu também. Depois quero agradecer uma outra pessoa, que é o homem do IE, que vocês devem conhecer, que é o Luís Ferreira de Almeida. O Luís. O Luís fugiu. O Luís não está bem. Não tem som.
Bom, Luís Ferreira Almeida fugiu, mas vocês conhecem, ele é um homem da rádio e neste momento é um empresário. E trouxe-nos aqui uma data disso, ok? A imprensa, tudo isso. Enfim, bem. Ah, caramba, que nós falamos ao Luís. Não vai contar, meu Deus. Luís Ferreira Almeida, o homem que é, o homem da rádio, meu Deus. Está tudo vergonhando. Bom, quero agradecer também, obviamente, ao espaço, porque foi o nosso clothing sponsor, que vestiu quase todas estas meninas que estão aqui, à exceção da gente da Casa Aérea, para ficar para a Casa Aérea. Muito obrigado, Dona Manuel, muito obrigado, Hugo. Hugo, está por aí. Oh, Hugo. Hugo. Não está a fugir. Fugir. Faz as nossas alturas. Bom, por fim, eu queria chamar pessoas que trabalham na Wella e que deram o máximo para que isto fosse um êxito, para que vocês estivessem aqui hoje. Em primeiro lugar, queria chamar aqui o Departamento de Marketing, as pessoas que trabalham comigo. Queria chamar Miguel Matias e a Anabela Direita. Uma grande salva de palmas para eles, porque eles também não tiraram férias, são excelentes, e tudo isto aconteceu. Miguel Matias e Anabela Direita, como é que vocês estão? Quando chega a hora de ir para o palco, com tudo medo. E vai lá se caça a volta no Lula? Olha, Miguel Matias, é com o que ele está ali. Muito boa tarde. E era nada de dizer que estava a esconder. Volta, ok? Bom, não podia, obviamente, deixar de chamar aqui ao palco uma equipa que é extraordinariamente importante para os vídeos deste tipo de trabalhos, que é o Departamento Técnico de Trabalho. Em primeiro lugar, queria chamar a Alexandra e o Sérgio. Alexandra, Sérgio. Não podia dizer hoje que eu estava perto das escadas, mas foi assim. Ninguém consegue controlar tudo. Alexandre, ou Sérgio? Ah, o Sérgio. Sérgio, olha cá. Faz favor. O Sérgio é técnico da Wella na região. O homem do nada. E Alexandre, esta é a primeira super gira que está aqui. Bom, tem um expediente que vocês não vão saber. Estão tudo a mexer. Bem, por fim, o responsável do departamento técnico, um homem que vocês conhecem, aliás, ele é um animal de pau, é o Mário Alves, que dispensa a apresentação. Mário. Consegui curar, isto é tão complicado. É assim, a moda é o que torna possível que, por um momento, o fantástico se torne cotidiano. Mais do que um momento de fantasia que se vai tornar cotidiano, ou pelo menos hoje é cotidiano, este espetáculo e este livro vai configurar como um marco histórico e vai ser de referência para as próximas iniciativas. Porque isto é tão importante hoje, e penso que vocês já se aperceberam o que é que se está a passar aqui. Eu, em nome do Departamento de Marca, o diretor de divisão, o Sr. Stefano Campos, que aqui ao princípio a falar convosco, gostaria de dedicar este livro a uma pessoa. Vocês importam de fazer um bocadinho de cerveja, por amor de Deus. Eu ando aqui a ver se arranjo um emprego para a SIC, e vocês estão a estragar tudo. Eu queria. Isto é um momento solene. Vocês vão ver. Vocês vão ver estas acidentes. Silêncio, por favor. Não sabem? Ah, já está para a silêncio, ok. Departamento de Marketing e o diretor de divisão dedicam o lançamento deste livro ao homem que esteve durante 30 anos à frente dos destinos da Wella Portugal. E que teve um breve intervalo, 3 anos, e retornou à Wella. Esse homem chama-se Klaus Schuss Langendorf e eu vou pedir para ele vir aqui ao palco e receber uma grande salva de palmas. Muito obrigado. Muito obrigado. Para muitos
caras, tão conhecidos, amigos, colegas, governadores comuns, e para mim um enorme prazer ver também tantos caras, para mim, certamente, homem velho, desconhecidos, os jovens, mas com beleza e com tudo este empenho que este fabuloso equipe e todos os modelos podíamos mostrar hoje. E vocês têm notado que Sr. Pimenta só queria dar um shake hand, mas não queria me dar um microfone. Mas ele me conhece durante muitíssimos anos, ele sabe que eu nunca posso resistir a um microfone. E hoje, eu realmente não sabia nada como vai ser esta noite, mas neste caso, quando fui preparado, a nota da abertura, eu disse imediatamente para ele, sou eu. Ele disse, não nada mais, temos um diretor de divisão mais bonito, mais jovem, que vai receber muito mais aplauso. Apesar disto, que em todos estes 30 anos, toda a assistência nunca entendiu o que você queria dizer. É uma vergonha, mas assim eu devo viver. Muito obrigado pela vossa presença, pela vossa amizade. Bom, penso que chegamos, estamos perto do grande final. Eu acho que já tenho um emprego assim, não sei, mas vamos ver, o tempo dirá. Agora vou passar o microfone aqui à nossa amiga. Vocês sabem quem é esta nossa amiga que está aqui? Vem aqui. Vocês sabem quem é? Ela chama-se Maria, ela não se apresenta ela própria, tem que fazer a apresentação dela. Ela chama-se Maria João Bastos, faz um programinha na TV, não é? Na TV. Aí como há cada alguma vez que eu não vou dizer, porque senão podemos cobrar à fora. Acho que sim, isso é um nome. Pronto, mas ela é super simpática, é um super manequim e penso que vai ter uma grande carreira de apresentadora. E é assim, ela é a capa do livro. Estão a reconhecê-la. Ela tinha outra cor de cabelo, mas é a capa do livro. Bom, Maria João, uma grande salva de palmas para ela. Bom, eu acho que já cheguei mesmo ao fim. Vou só dizer uma coisa. Apesar do momento solene e de ouvir aqui um bocado vestido de padre para dar-vos esta seca toda, queria-vos dizer que isto é uma noite que, apesar de estarmos a comemorar um facto histórico, é uma noite de convívio entre profissionais, entre pessoas da imprensa, entre todos os nossos convidados. Portanto, podem estar aqui até às 2 da manhã, a dançar, a divertirem-se, a conviver. Esta pista vai deixar de ser palco para ser pista. Este palco vai deixar de ser palco para ser pista de dança. Portanto, até às 2 da manhã, estás lá à vontade na casa de vossa. Ok? Mas não se vão embora, vou precisar de uma volta na mesma hora. Thank you.
I learned some Portuguese, just be quiet. I just... No, it's like... Eu gosto muito de vocês.